E você, que tem um Renault Fluence, que tá com aquele barulho de Kombi, ao abrir as portas, tec, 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 tec. Aí, ó, solução simples e barata. Você prefere pagar 240, 250 reais, até 300 reais na concessionária, num limitador de porta novo? Ou 35 reais nesse parzinho aqui de bucha? E aí, o que você prefere? Galerinha do fim do final de semana aqui já decidiu já, ó. Quanta postagem pra fazer. E você? O que você prefere? Links na descrição aqui do vídeo, pra quantidade que vocês quiserem, beleza? Bora lá, fiote. Bora resolver esse problema aí.